que o Chevrolet Agile foi o pior General Motors vendido no Brasil? Pois é, outro dia a gente soltou essa indagação lá no Auto Papo e a turma ficou nervosa, né? Quem tem o carro se sentiu extremamente ofendido, falando que fomos levianos, fomos equivocados, que o carro é bom, que o carro é isso, o carro é assado. Bom, a gente não falou que ele é ruim, que o Agile é um carro ruim, mas não podemos deixar de afirmar categoricamente que foi um dos piores Chevrolets vendido no Brasil. Isso porque ele foi desenvolvido a partir da base da primeira geração do Corsa de 1982 lá na Europa, quando foi desenvolvido pela Opel. Chegou aqui em 94 no primeiro Corsa brasileiro, que era o segundo lá fora. O Corsa foi um sucesso absoluto, redefiniu os segmentos de carros compactos e fez com que a indústria nacional se movesse muito bem. Né? Fez com que Fiat desenvolvesse o Palio rapidamente, que a Volkswagen tocasse o projeto do Gol Bolinha e fez com que a Ford também passasse a importar o Fiesta da Espanha, aquele quadradinho que era péssimo, e posteriormente fabricá-lo localmente e logo em seguida trazer a segunda geração nacional, que era aquela mais moderninha que inaugurou a fábrica de Camaçari lá na Bahia. Bom, e por que que ele é o pior? Por que o Agile é o pior? Afinal de contas, ele usava a base do Corsa, que é um sucesso. Por que que o Agile, que chegou logo em seguida, não seria? Isso porque o Agile foi um remendo. A GM estava com problema de grana no mundo inteiro. Inclusive, suas filiais ali estavam passando perrengue. E ela iria desenvolver um carro que seria o sucessor do Corsa 2. O Corsa 2 era muito mais moderno, era praticamente equivalente ao carro vendido na Europa, que chegou aqui em 2002. E ela precisava de um outro modelo, que seria o seu substituto, mas faltou grana e aí eles resolveram pegar mais uma vez a base do primeiro Corsa e fazer o Agile. Eles já tinham feito isso com o Celta, mas o Celta era um popular por ofício, né? Não foi um carro pensado para ser sofisticado, para ser um sucessor do bem-sucedido Corsa. E aí pegaram, fizeram o Agile, deram um tapa para ele parecer um carrinho sofisticado, mas era um grande engodo. Né, elevaram o teto dele, pois seguia a tendência de outros modelos compactos com uma posição de acomodar os passageiros de forma mais vertical, como por exemplo o Fox e o Sandero, e elevaram o teto, fizeram um tetinho mais alto, como você pode ver aqui, e botaram uma área envidraçada grandona ali. Né, inclusive tiveram que fazer esse remendo, esse rabicho aqui, que parece aquelas maquiagens assim, que as meninas botam no olho. E fizeram esse carro mais alto para poder acomodar melhor, dar mais espaço, mas na verdade você tinha praticamente um Corsa redesenhado. E aí vem o segundo ponto da gambiarra. Por dentro fizeram ali um acabamento muito simples, fizeram tentar dar um desenho moderninho, colocaram ali um computador de bordo ao centro, bem luminoso, bem destacado, e refizeram o grafismo do quadro de instrumentos e logo em seguida colocaram ali um ar-condicionado analógico, mas quando você ali ajustava o seletor, você tinha ali uma telinha com umas barrinhas luminosas que dava a impressão de ser uma climatização digital, um ar-condicionado eletrônico, bem preciso, com gradação ali exata de cada grau para cima ou para baixo. Mas na verdade era um ar-condicionado convencional, não tinha nada de eletrônico, não tinha nada de digital nele. Além disso, ele era um carro também que não avançava muito em conteúdo. Você tinha ali ar-condicionado, a direção era hidráulica, não era elétrica, você tinha ali vidros elétricos nas quatro portas, né? Airbag e ABS eram itens opcionais, porque isso não era obrigatório. Lembrando que esse carro chegou em 2009, ficou em linha apenas até 2014 e construído sempre na Argentina, na planta de Rosário. E aí chegou o Agile com preços bem mais elevados do que o Corsa, por exemplo, e o Fox. Né? Ele partia lá dos seus R$37.000, enquanto você tinha opções tanto do Corsa 2, com o mesmo motor 1.4, que partia lá dos seus R$32.000. Você tinha ali o Fox também, que com o motor 1.6, que partia lá dos seus R$32.000, e o Agile chegou lá em cima, pagando uma de gatão. Mas era um carro, tecnicamente, inferior ao Corsa 2, pois usava uma plataforma mais antiga e, basicamente, com os mesmos conteúdos. E
tinha um problema de desempenho. Seu motor 1.4 de 102 cavalos estava longe de ser, né, uma unidade extremamente vigorosa. E, diante dos concorrentes, os motores dos seus rivais tinham uma performance melhor. Sem contar o consumo. Ele era um carro que tinha um consumo elevado pelo que ele oferecia e o que ele era na prática. Ele deveria ser mais eficiente. Então, os números, os dados de aferição divulgados pela própria General Motors na época. Além disso, ele usava muitos componentes simplificados, por exemplo, como farol de parábola simples, diferentemente do Corsa 2, que usava faróis de dupla parábola, né? Item mais barato para produzir, né? Rechear o carro mais de plástico, fizeram o carro todo mais simplificado, mas botaram preço. Botaram uma rodinha de liga leve, um farolzinho de neblina, deram uma caprichada ali na maquiagem para deixá-lo mais sofisticado, mas era um carro inferior ao modelo lançado anos antes, que era o Corsa 2. Somado a tudo isso, ainda tinha problemas crônicos, né? Muita gente sempre reclamou ali de vazamento constante de óleo. Inclusive, conversamos ali com mecânicos da rede autorizada General Motors, na época, que sempre falava, esse carro vaza muito óleo, tinha um problema sério de parte elétrica. Ou seja, problemas de manutenção que eram e ainda são recorrentes no Agn. Então, tudo isso somado para uma marca aí que teve produtos extremamente reconhecidos como o próprio Corsa, assim como Vectra, o Ômega, que foi o melhor automóvel produzido no Brasil em sua época. Quando a gente volta lá no Agile, a gente vê que a Chevrolet tinha chegado basicamente no fundo do poço, né? Pois estava sem grana, fez um remendo, mandou lá para Rosário montar o carro e trouxeram para cá. Mesmo assim, placou aqui cerca de 250 mil unidades, vendeu razoavelmente bem. Se a gente considerar que naquela época, naquele período entre 2010, 2012, 2013, né, o Gol vendia 200 mil unidades por ano, foi um desempenho pífio, mas teve ali seu mercado e conseguiu. Pois é, né, o Agile saiu de linha logo depois que o Onix ficou pronto. O Onix ficou pronto em 2012, 2013 os dois conviveram juntos, em 2014 o Agile praticamente não vendeu nada, o Onix passou a vender muito bem e a GM resolveu encerrar a importação da Argentina, pois finalmente ela tinha colocado o Onix, que era o carro que deveria ter sido desenvolvido anos antes, mas faltou cascalho e botaram o Agile ali de tampão, um remendo, né, para manter ali a operação funcionando. Então, quando a gente fala que foi o pior carro que a General Motors vendeu no Brasil, não é de sacanagem, não é para poder pinchar o carrinho, não. O fato é que ele foi o pior carro, pois estava muito aquém dos seus pares, dos seus irmãos, modelos que fizeram muito sucesso e que até hoje são referência. Haja visto o Onix, né, que se tornou líder de mercado, vende muito, vende bem até hoje, é um dos principais produtos do mercado. Quem dera se o Agile fosse igual a ele. Então é isso, tá aí, ó. Por que o Agile foi o pior Chevrolet vendido no Brasil? Tá explicado, né? Um remendo de projeto, sobra do que tinha na dispensa, aquele mexidão de fim de noite que a GM colocou ali para salvar a lavoura naquela época. Então comenta aí, né? Fala pra gente o que, que você acha. O Agile realmente esse carro pequeno, né, diminuído, é um carro injustiçado? Ou é um carro bom? Você tem, você confia, você gosta? Comenta com a gente aí, pois sua participação é extremamente importante. Né? E se você curtiu esse vídeo, dá um like. Se você tem um Agile e não gostou desse vídeo de jeito nenhum, pode dar um like para baixo. Não tem problema não, amigo. Sua participação é o que importa, tá bom? Então é isso aí. Se você quiser saber mais sobre automóveis, sobre Agile, sobre Onix, Chevrolet, General Motors, sobre qualquer carro, dá um pulinho no autopapo.com.br. Tem tudo lá, beleza? É isso aí, valeu!